caso disso. Thank you.
Sofía, ¿en control de tu cuerpo, mi hija? Give this. Thank you.
problems completely away. Oh, yeah.
se capo da uomo va, la silenzia. Oh no. To jest chyba kamera 360 stopni, nie? Thank you.
Thank you.
habilidade para vídeo? Não aprendendo? Esse qual? Não, não, não.